suas 39 primeiras edições, nosso congresso foi presencial, com grande sucesso. Veio a pandemia. O desafio de realizá-lo à distância mostrou-se uma oportunidade. Aprendemos a tirar partido da internet e repetimos o sucesso. Agora, para nossa imensa alegria, o pior da pandemia parece ter passado. Assim, podemos voltar a nos encontrar. E vamos comemorar isso no maior centro de negócios da América Latina, na cidade de São Paulo. De dura poesia concreta e discreta beleza. Do ano que se comemora o centenário da Semana de Arte Moderna de 1922. Frente a acontecimentos recentes no mundo das artes, como os NFTs, e frente à perspectiva de realidade virtual e a realidade aumentada virem a fundar uma nova internet, certamente teremos muito o que discutir. Como sempre, vamos tratar de todas as novidades no campo da propriedade industrial, pois sabemos que marcas, patentes e desenhos industriais ocupam lugar de destaque no mundo em transformação. E vamos festejar a possibilidade de voltarmos a nos ver frente a frente. Depois da experiência remota bem-sucedida, quem, por qualquer motivo, não puder estar em São Paulo, não ficará excluído de nosso congresso e poderá interagir com os presentes. Todos poderão assistir a todas as sessões simultâneas no momento que convier, pois o Congresso Internacional da BPI de 2022 será híbrido, como os novos tempos estão a permitir. E todas as sessões ficarão disponíveis na internet, como desejam os nossos associados. É um novo desafio, mas estamos confiantes no sucesso. Afinal, São Paulo sempre foi palco de imensos desafios, da expansão de nosso território à independência, do sucesso de nossa indústria à grande revolução verde que impulsiona o Brasil e da afirmação de nossa cultura e nossas artes. A fronteira agora é no universo virtual e no ambiente de negócios que nele se constrói, totalmente dependente da melhor regulação possível da propriedade intelectual. Se preparem para as discussões instigantes do Congresso Internacional da Propriedade Intelectual da BPI. Será uma grande confraternização. Não perca! Bom, oficialmente agora, bom dia a todos. É um prazer estar aqui com vocês, com a minha colega co-coordenadora aqui da comissão, Andréia, os ilustres palestrantes de hoje. A ideia hoje é que a gente possa discutir indicações geográficas no Brasil e no exterior. E esse é um tema de extrema relevância. Nós temos a chance aqui, quebrando um pouco o protocolo, nós estávamos conversando antes como é bacana fazer o que gosta. E eu acho que a gente tem a chance aqui, principalmente nessa comissão, de discutir um tema em que o Brasil ainda está engatinhando, mas pode chegar a avançar muito. E a gente tem aqui o prazer e a oportunidade de ouvir a experiência de pessoas que têm absoluta experiência com o tema. E o que é a indicação geográfica, tirando a lei um pouco de lado? É a possibilidade de criar uma administração sobre os seus próprios negócios dentro do país e criar visibilidade para isso, para as regiões. Então, é tão importante quanto as marcas das indústrias, quanto as patentes, quanto outros direitos de propriedade industrial, as indicações geográficas, elas representam, de fato, um grande passo que o Brasil pode dar, principalmente nesse momento em que tem sido discutido muito toda a possibilidade de desenvolvimento do bioma amazônico, de outros biomas que nós temos aqui, da rica biodiversidade que tem no Brasil. Então, fazendo esse paralelo, é curioso a gente saber que até o Dr. Alberto, que está conosco aqui, vinho do Porto é um vinho que é conhecido globalmente, mas a farinha de Bragança, que é tão boa quanto o vinho do Porto, não é. Então, talvez essa seja aqui uma possibilidade que as regiões aqui no Brasil tenham para poder desenvolver melhor, entender melhor como fazer com que os seus produtos
possam, como que as suas regiões e os produtos que são originários dessas reuniões, dessas regiões, possam, de fato, se estender globalmente. Nós combinamos aqui que seremos extremamente objetivos e até chatos um pouco com o tempo, e eu já vou passar a palavra aqui para minha colega co-coordenadora, Andréa Pocinhas, para que ela dê continuidade e faça a apresentação da primeira palestrante. Obrigada, Marinello. Bom dia a todos e a todas. É um prazer estar com vocês aqui nesse primeiro encontro científico da BPI, nesse momento tão importante, ao mesmo tempo informal. E seguindo aí o que o Marinello falou, não é à toa que a gente escolheu o título, né, desse painel, a expansão das IGs no Brasil e o seu impacto no desenvolvimento socioeconômico das regiões. Bom, inicialmente eu quero agradecer a presença de todos vocês, já percebi que a sala está cheia e é muito legal e gratificante, também dar as boas-vindas a esses palestrantes aí de grande excelência que estão aqui hoje conosco, que vão falar desse tema que é realmente bastante importante para a contribuição do desenvolvimento socioeconômico do nosso país. É um tema super interessante, ao mesmo tempo delicioso, literalmente falando, delicioso, né? Delicioso também de se ouvir. Eu vou começar, então, apresentando a nossa primeira expositora, palestrante, a doutora Patrícia Maria da Silva Barbosa. Patrícia é doutora em biotecnologia e propriedade intelectual pela Universidade Federal do Rio de Janeiro, é examinadora de marcas e indicações geográficas da Diretoria de Marcas e Indicações Geográficas e Desenhos Industriais do INPI, é professora na Academia de Propriedade Intelectual, Inovação e Desenvolvimento do INPI, responsável pela disciplina Sinais Distintivos de Uso Coletivo. Bem, a Patrícia aceitou de imediato estar aqui conosco e vai contar um pouquinho da visão, das perspectivas e vai apresentar algumas estatísticas importantes do INPI, que é atualmente, que é a autarquia responsável por conceder os registros de indicações geográficas no Brasil. Então, Patrícia, passo já a palavra imediata a você. Bom dia a todos e a todas. Não posso deixar de inicialmente agradecer essa oportunidade de a gente estar aqui compartilhando conhecimento, inclusive também de estar nessa mesa, uma honra com o professor Alberto e com a Sheila, que são dois pesquisadores que eu acompanho e que eu admiro. Então, eu vou compartilhar minha tela para que vocês possam ver a apresentação. Não está aparecendo aqui. Achei. Nós temos aqui no INPI duas grandes telas de trabalho. Então, muitas vezes eu me perco no meio das telas, porque tem várias telas abertas. Enfim, nós vamos começar falando sobre as expansões das IGs e seu impacto no desenvolvimento socioeconômico das regiões. Inicialmente, nós vamos falar sobre a expansão, o passado, vamos falar depois sobre o presente e vamos trazer algumas contribuições sobre o futuro, e como foi falado inicialmente pela Andréia e pelo Marinello, é um futuro que está muito interligado, com muitas possibilidades e muitos potenciais a serem desenvolvidos ainda. Primeiro, não posso deixar de falar que o marco no Brasil para a proteção das indicações geográficas foi a LPI, que entrou em vigor em 1997. Onde foi determinado o que é a indicação de procedência e o que é a denominação de origem para o Brasil. Assim sendo, no artigo 177, a indicação de procedência é o nome geográfico de país, cidade, região ou localidade de seu território que se tenha tornado conhecido como centro de extração, produção ou fabricação de determinado produto ou de prestação de determinado serviço. E por que que eu chamei a atenção com letras maiores, justamente que tenha se tornado conhecido? É porque a gente pode dizer que esse é o coração da indicação de procedência, a reputação adquirida ao longo do tempo. Com relação à denominação de origem, também é protegido o nome geográfico de país, cidade, região ou localidade de seu território. No entanto, esse produto que está sendo produzido nesse território, ele tem que ter qualidades ou características específicas que se devam essencialmente ao meio geográfico, incluindo fatores naturais
e humanos. E aqui eu trago alguns exemplos para vocês de algumas indicações de procedências registradas no Brasil, sendo o Vale dos Vinhedos a primeira IG registrada formalmente no INPI. E aqui eu preciso abrir um parêntese, que antes do Vale dos Vinhedos foi registrada a indicação geográfica cachaça através de um decreto presidencial. Então, em determinados momentos, é possível que se fale que a primeira IG foi a cachaça, mas nós estamos falando aqui da primeira IG registrada formalmente no INPI, que foi o Vale dos Vinhedos, em 2002. Tivemos também as panelas, a indicação geográfica goiabeiras, que ela é para proteger as panelas que são produzidas no estado do Espírito Santo. Tivemos o nosso único registro de serviço até então, que é Porto Digital, que é voltado para os serviços de tecnologia da informação. E temos aqui um outro exemplo também, que é voltado para o produto goiaba, que é de Carlópolis, é uma indicação de procedência. Seguindo em frente, um outro ponto que é importante destacar na evolução das IGs com relação aos normativos no INPI foi a publicação da IN 95, que aconteceu em 2018. Quais foram as principais modificações que essa instrução normativa trouxe para o arcabouço jurídico do país? Nós podemos destacar a inclusão do gentílico, que, como eu mostrei para vocês na LPI, a proteção era apenas para o nome geográfico. A partir da IN, foi explicitado que a proteção vai se estender ao gentílico, como, por exemplo, carioca, capixaba, mineiro. Também entrou na IN a proteção do nome de produto ou serviço. Como eu mostrei para vocês, em alguns exemplos, entrava apenas o nome geográfico no Carlópolis ou Vale dos Vinhedos. Agora é possível que na própria representação entre também o nome do produto ou serviço, ou seja, vinho, ou então goiaba. E também entrou a condição de novos termos não registráveis, além dos termos de uso comum, nomes de variedades vegetais, de raças animais, entre outros. Outra importante condição que a instrução normativa trouxe foi a restrição de uso, onde na LPI se dizia inicialmente que o uso da IG era para aqueles que estivessem na região delimitada, produzindo na região delimitada da IG. A partir da IN, dois critérios a mais foram incluídos. Além de estar na região, é necessário cumprir o que tiver especificado no caderno de especificações técnicas, que é o documento responsável por toda a produção, toda a forma de produção do que estiver sendo protegido. E o terceiro item que foi acrescido é que é necessário que tal produtor se submeta ao controle para verificar se, de fato, o que está sendo solicitado no caderno está sendo feito para a produção daquele produto protegido pela IG. E o terceiro ponto que eu traria, que também foi muito importante com a instrução normativa, foi a possibilidade de alteração do registro. E isso foi um ponto importante, porque através da experiência que foi adquirida ao longo dos últimos anos, foi possível ver que muitas vezes a IG era registrada com base no conhecimento que se tinha na época, e ao longo dos anos foi possível perceber que determinados itens precisavam ser alterados para que a IG pudesse funcionar de uma forma melhor e atingir de fato seu objetivo de chegar ao consumidor. São possíveis atualmente de fazer alteração do nome geográfico, como, por exemplo, nossa primeira alteração que aconteceu foi a indicação de procedência, que se chamava Região da Mantiqueira de Minas Gerais, e passou a se chamar apenas Mantiqueira de Minas. Então é possível fazer essa alteração do nome geográfico, desde que o núcleo do nome seja mantido, que esse nome não seja descaracterizado. É possível também fazer alteração da área geográfica, ou seja, é possível incluir novos municípios ou entidades ou áreas que não é necessariamente seja um município geograficamente delimitado politicamente. Então é possível fazer essa inclusão agora. É possível também fazer alterações do caderno de especificações técnicas para que ele seja adequado à realidade local, e também é possível fazer a alteração da espécie de IG, no caso de uma indicação de procedência para uma denominação de origem ou vice-versa. O caso que eu citei um pouco antes da Mantiqueira de Minas, ela fez todas as quatro alterações. Alterou o nome, reduzindo para Mantiqueira de Minas, alterou o caderno de especificações técnicas, colocando algumas características mais específicas para o café a ser produzido. Ela incluiu três municípios, trazendo a comprovação de que três municípios também tinham as características necessárias para integrarem a IG, e ainda fez a transferência de indicação de procedência para a denominação de origem.
Isso só foi possível porque eles trouxeram toda a documentação compatível com esse novo tipo de indicação geográfica. Seguindo em frente, eu preciso destacar também a publicação do Manual de G, foi a primeira edição que foi publicada no início do ano passado, onde ela vem trazendo a compilação de todos os procedimentos de exame que o NPI aplica para o registro de indicações geográficas e trouxe uma série de exemplos didáticos, porque isso era uma questão que era uma demanda que era trazida para o INPI, de que havia a necessidade de que tivesse um manual contendo maiores informações sobre como o processo poderia acontecer, qual seria a documentação necessária e outros casos, e esse manual veio para atender essa demanda. Em 2020, nós tivemos a publicação da Estratégia Nacional de Propriedade Intelectual, onde o item indicação geográfica e marcas coletivas foram explicitamente incluídos em alguns eixos estratégicos da ENPI. Isso foi importante porque demonstra a importância desses sinais coletivos que estão tomando dentro do processo de desenvolvimento do país. Nessa estratégia, existe o interesse de se alcançar 150 indicações geográficas até o ano de 2030. E nós vamos ver um pouco mais para frente como estão os registros hoje. Em 2021, eu também preciso destacar a publicação dos selos brasileiros de indicação geográfica que aconteceu através da portaria 046, onde foi instituído que os produtos que contenham indicação geográfica estejam aptos a serem utilizarem o sinal próprio registrado no INPI, também poderão utilizar em conjunto esse selo nacional. No caso, aqui em verde, nós temos a denominação de origem e em azul, embaixo, o selo que é para os produtos de indicação de procedência. Aqui uma imagem de como esses selos podem ser aplicados nas embalagens que sejam dos produtos que possam utilizar, né? Então, aqui nós temos o exemplo do selo, que é o selo brasileiro, a indicação de procedência IG Brasil, eu espero que dê para vocês verem na imagem, e ao lado está o que foi registrado como indicação geográfica, indicação de procedência no INPI para o Guaraná, que é o Guaraná de Maués. Destaco ainda que no início desse ano teve a publicação de uma nova portaria, a portaria 04, onde foi mantido o conteúdo de todas aquelas alterações que eu comentei um pouco antes com vocês da instrução normativa 095 de 2018. E aí, entrando um pouco nas estatísticas, nós temos que em 2020, como vocês sabem, aconteceu a pandemia nas nossas vidas, né? Mas nós tivemos a surpresa que no ano de 2020 foram feitos 17 pedidos de registro de indicação geográfica no Brasil. E isso foi um recorde. Não era esperado, mas conversando com algumas pessoas, foi possível identificar que a pandemia fez com que a internet ganhasse uma importância extrema. E a partir de então, muitos encontros e discussões que aconteciam presencialmente e que por isso eram mais demoradas, porque era necessário ter o deslocamento até o local dos atores interessados no registro, com a internet, esses encontros passaram a acontecer com muito mais facilidade. Então, teve gente com quem eu conversei que me dizia, de manhã eu estava conversando com o Rio Grande do Sul e de tarde eu estava conversando com Minas. Então, processos que já tinham sido ao longo do tempo iniciados com a internet ganharam um impulso para serem finalizados. Então, em princípio, essa seria a justificativa para, em plena pandemia, nós temos no ano de 2020 um recorde de pedidos de registro. Nesse ano foram 17 pedidos e aconteceram 9 registros. Em 2021, esse recorde já não foi mais atingido, não houve um novo recorde, havia uma expectativa, no entanto, apenas 9 pedidos aconteceram. O que nós tivemos foi um aumento expressivo do número de registros. Em 2021, foram 13 registros. Não é um recorde, porque no ano de 2012 aconteceram 21 registros de indicação geográfica no INPI. E aí, em 2020, para nossa surpresa, até agora nós temos apenas um pedido de registro e 2 registros já foram publicados. E eu ressalto ainda que esse pedido de registro que aconteceu nesse ano é um pedido estrangeiro, não é nem um pedido nacional. Então, considerando que nós temos, nos últimos anos, um ciclo muito oscilante, é um pouco
complicado de conseguir identificar quando será que nós conseguiríamos atingir essa meta de 150 pedidos, se será de fato em 2030, antes ou depois. E aí eu ainda falo para vocês que nós já estamos quase com 100 indicações geográficas registradas atualmente. Sendo que, nos dias atuais, o primeiro exame, que significa a partir do momento em que é feito um depósito de pedido de registro no INPI, até esse registro, até esse pedido, receber alguma publicação, alguma informação sobre o andamento dele, isso está acontecendo em apenas um mês. É um ganho importante para que os processos possam caminhar de uma forma mais acelerada e os registros possam acontecer com mais facilidade. Então, em um mês, uma vez que o pedido é depositado, já se encontra uma resposta sobre a situação daquele pedido. Se ele sofreu uma exigência para que nova documentação seja apresentada, quando, por exemplo, se entrou com os documentos do pedido, mas faltou alguma informação, faltou algum documento, uma assinatura, uma ata ou qualquer outra informação obrigatória de documentação. No segundo caso, que seria o caso da decisão, após esse primeiro despacho de comunicação, que ele pode ser uma exigência ou uma publicação do pedido de registro para manifestação de terceiros que eventualmente queiram se opor ao registro, nós já estamos com 17 meses para que seja dada uma decisão final sobre a situação. Ou seja, com 17 meses já é possível identificar se será registrado, arquivado, indeferido, qual será a situação final desse processo. Ainda em 2022, eu queria trazer para vocês o que nós já temos registrados até agora. Alguns exemplos seriam a cerâmica da região de Porto Ferreira. No ano passado, que nós tivemos muitos registros, um deles foi a rede de Jaguaruana, que também é uma indicação de procedência. E os dois registros que foram publicados esse ano são o Mel do Norte de Minas, que foi a primeira IG reconhecida em 22, e aqui vocês já podem observar a inclusão do nome do produto, que eu falei que passou a ser possível a partir da IN 95 de 2018, onde tem Mel do Norte de Minas, e temos também o segundo registro, que é Planalto Norte Catarinense, que no caso foi destacado como sendo a primeira denominação de origem para o produto erva mate, porque nós já temos uma indicação de procedência para a erva mate. Um pouco mais de estatística, eu queria apresentar para vocês como estão divididos os registros que nós temos até hoje. Apenas 1% do registro é para serviço, porque nós só temos um único registro, que seria de serviço de tecnologia da informação, que é a Porto Digital. 14% dos nossos registros seriam para vinhos. Inicialmente, nós tínhamos uma grande quantidade de pedidos voltados para vinhos. Acreditamos que devido à influência europeia, que tinha o maior conhecimento, e também por ser um segmento específico onde características de qualidade e de terroir já é bastante conhecido. Então, inicialmente, nós tivemos muitos pedidos de vinhos e hoje em dia nós temos um grande volume de pedidos de café, que é um outro segmento que também está trabalhando bastante com a questão de ser gourmet, de ter diferentes níveis de qualidade. Em 22%, nós temos os produtos que não são agrícolas, que não são agroalimentares. E aqui eu trouxe para vocês o exemplo de Pirenópolis, que são as joias artesanais em prata. Mas a grande número dos pedidos ainda é para os produtos agroalimentares, como eu mostrei para vocês, o último, inclusive, foi para essa categoria. Então, 63% de tudo que nós temos registrados no INPI é de produtos agroalimentares. Patrícia, 5 minutos, tá? Obrigada, já estou até acabando. E aí agora a gente entra numa outra fase. Eu falei sobre os normativos, falei sobre a política pública, e aqui eu queria trazer a questão do futuro, de como as IGs podem se apresentar no futuro. Além daqueles 150 registros que eu mencionei que são esperados pela estratégia nacional, existem diversas outras ações acontecendo no país. São editais, muitas vezes em nível federal, outras estaduais ou regionais, onde é chamado diferentes atores para participarem do processo de desenvolvimento de indicações geográficas. Eu trouxe um para vocês aqui como exemplo, foi do Instituto Interamericano de Cooperação para a Agricultura, onde havia um tópico específico que era justamente para indicações geográficas.
Um outro também é internacional, é do Instituto Max Planck, que foi publicado no ano passado e também tinha um viés voltado para indicação geográfica. Mais um também do ano passado, esse aqui é o documento de referência do Programa Nacional Brasil Mais Inovador do SEBRAE, onde um tópico era específico para indicações geográficas, onde havia essa necessidade de fazer um diagnóstico, já que nosso país é muito grande e possui um potencial muito interessante, mas havia uma intenção de fazer um diagnóstico das possíveis áreas que pudessem ser protegidas como indicações geográficas. Aqui foi o edital do ano passado, que foi uma chamada pública para seleção de projetos de promoção a indicações geográficas, feito em conjunto com o MEC, Ministério da Educação, onde eram disponibilizadas bolsas em diferentes níveis para diferentes projetos, sempre voltados para indicações geográficas. Dá para sair um novo edital nesse mesmo formato, em que existem bolsas para instalação, para desenvolvimento e também bolsas voltadas para o pós-registro, que é um dos gargalos que o Brasil ainda precisa trabalhar, é o como será a gestão das IGs após o registro. Porque não basta registrar, é necessário que a IG de fato chegue ao mercado, senão o registro se torna apenas um pedaço de papel sem desenvolver o potencial que poderia realmente ter de desenvolvimento, de proteção e tudo mais que a gente sempre relaciona às indicações geográficas. Esse aqui é um edital que saiu agora em 2022, nesse caso já é um edital estadual, que ele é lá de Minas Gerais, que também é para seleção de bolsistas para trabalharem com indicação geográfica. E aí, isso era o que eu queria trazer para vocês sobre o nosso passado, o nosso presente e o nosso futuro com relação à evolução das indicações geográficas no Brasil. Eu sei que nós, na sequência nós vamos ter mais uma palestra e eu acredito que, depois do professor Alberto falando do caso do Porto, a Sheila vai trazer mais informações específicas para vocês de algumas das indicações registradas, para que possa ter mais conhecimento sobre como isso está se desenvolvendo atualmente. Agradeço imensamente pela oportunidade e sigo à disposição para as perguntas que se fizerem durante o chat ou o resto do nosso encontro. Obrigada. Obrigada a você, Patrícia. Sua apresentação foi bastante interessante, né? Com números importantes, informações importantes, e é muito bom saber que as IGs têm contado aí com o apoio do INPI, publicando normativas, novas portarias, o manual, enfim, auxiliando e promovendo a compreensão desse conceito que é tão importante, é um ativo de propriedade intelectual. E para quem interessa, quem tem interesse, ontem eu estava navegando, checando o site do INPI, e existe, assim, dentro da parte de indicações geográficas, um material diverso na área. E eu achei um painel interativo, enfim, sobre o panorama das IGs brasileiras, muito interessante. Então, parabéns, Patrícia, por todo esse trabalho. Eu agora já vou passar aqui imediatamente a palavra para o nosso próximo palestrante, que vai nos brindar aí com a história de sucesso das IGs na União Europeia. É o doutor Alberto Ribeiro de Almeida, jurista, professor universitário, PhD, doutor em Direito Comercial pela Universidade de Coimbra, com vários livros, artigos publicados, especialmente em denominações de origens, indicações geográficas, marcas, orador de vários congressos, workshops internacionais sobre PI, direito europeu, direito da concorrência, professor na Universidade de Lusíada, no Porto, coordenador do departamento jurídico do Instituto dos Vinhos do Ouro e Porto e vice-presidente do grupo Drocon na OIV e membro de associações de propriedade intelectual. Professor Alberto, a palavra é sua. Muito obrigado. Eu quero começar por cumprimentar todos, os que nos estão a ouvir, e agradecer, o convite que me foi endereçado para estar presente neste primeiro encontro científico das comissões de estudo da ABPI. É com muito gosto aqui presente. Eu gostaria de compartilhar a tela, mas neste momento não consigo enquanto a tela anterior não for, removida. Patrícia, você Patrícia. consegue remover a sua tela, a sua, parar de compartilhar? Não estou achando o ícone. Vocês conseguem fazer isso, vocês que são administradores?
O ícone não está aparecendo para mim. Eu não consigo. Tá, não, por aqui não. Só você mesmo, Patrícia, conseguiria. É só você. Tem uma janelinha que é deixar de compartilhar. Pois é, a minha tela mudou e eu não estou conseguindo localizar esse item. Ela mudou quando eu comecei a apresentação. Eu acho que eu vou sair da sala, que é um pouco mais fácil, certo? E aí eu retorno. Tá bom. Ah, apareceu agora aqui, na outra sala. Sim, achei. Acho que agora parou de aparecer para vocês, certo? Ainda não. Ainda não? Agora sim. Vai, presumo que já estejam a ver a tela. Sim, perfeito. Muito bem, muito obrigado. Eu vou-me centrar, dado que as temáticas poderiam ser imensas e o tempo é curto, vou-me centrar mais na perspectiva das indicações geográficas na União Europeia, sem prejuízo de ir referindo um ou outro exemplo português, dado que Portugal tem uma longa história em matéria de nações de origem, que remonta, na verdade, a 1937, desde aí que protegemos de nações de origem. Mas vamos centrar, dizia, na experiência europeia, embora os exemplos que vão aparecendo são exemplos, muitas vezes, de Portugal. Vamos, um breve sumário, falar um pouco do que são as nações de origem e educações geográficas na União Europeia, a sua evolução histórica, que foi uma evolução difícil, na verdade, a relevância económica, iremos centrar aí na importância que têm as nações de origem e educações geográficas na União Europeia, a sua proteção jurídica, se tentarei ser aqui o mais breve possível, e alguns conflitos até com outros direitos pré-industriais, realmente com as marcas, e depois terminaremos, obviamente. Esta é uma imagem da região do Mercado do Douro, onde é produzido os vinhos do Porto e o vinho do Douro. Quando falamos de nações de origem e indicações geográficas, uma primeira nota é de que as noções são um bocadinho diferentes da lei da pré-industrial do Brasil. A noção de nação de origem é a mesma, diga-se, ou é muito próxima entre o direito da União Europeia e a lei da pré-industrial do Brasil, já a indicação geográfica não. A indicação geográfica tem um sentido específico no direito da União Europeia, é um conceito mais amplo, é uma figura mais ampla que a nação de origem, enquanto que na nação de origem o produto tem que ter certas características, qualidades que se devem diretamente ao meio geográfico, ao ambiente natural e aos fatores humanos. Na indicação geográfica o conceito é mais amplo, basta, por exemplo, que a reputação seja devida a essa localidade. Portanto, é um conceito bastante mais vasto de indicação geográfica do que o de denominação de origem, e é diverso do que está consagrado na Lei da Pré-Industrial Brasileira. Ora, como primeiro ponto, e sem entrar em muitos detalhes de natureza técnico-jurídica da diferenciação entre denominação de origem e indicação geográfica, que nada tem a ver com os outros direitos pré-industrial, são muito diferentes as marcas, seja qual for o tipo de marca, da firma, por exemplo, ou do design, de um produto, a verdade é que nas denominações de origem e indicações geográficas estamos a proteger fundamentalmente um saber fazer. Estamos a proteger um símbolo, obviamente, um sinal, como acontece em outros sinais distintivos de comércio, mas um sinal que se traduz num nome geográfico, que gera, aliás, algumas dificuldades quanto à sua distintividade. Que não Roberto, perdão por interrompê-lo, você poderia, por favor, colocar no modo apresentação os slides, porque ele está travado no primeiro slide só. Está só no primeiro slide. Então vamos ver como é que o que se passou. Voltamos ao início. Sim, assim está melhor ou não? Está perfeito, agora está rodando os slides, mas se o senhor puder colocar no modo apresentação seria melhor, porque aí fica maior a tela. Certo, sei. Mas por qualquer razão não está a permitir.
Não sei porque é que não está a permitir. Há pouco permitiu e aconteceu. Não andava. Bom, mas assim vê-se, não se vê? Perfeito. Por favor, pode continuar. Não está perfeito, mas está o possível. Porque é que e agora não está a andar? Bem, eu vou interromper novamente e vou colocar outra vez, a ver se... Desculpa, não costuma acontecer estas dificuldades. Só um segundo que eu tive que fechar o slide novamente, que ele estava aberto. Agora consigo abrir. Vamos ver se desta vez fica bem. Agora está a mudar. Não está a ver. Ainda não. Desculpa, mas não é habitual isto acontecer. Agora. Está a ver? O primeiro slide. E agora o segundo? Não. Doutor Alberto, não tem problema. Vamos seguir e aí. Vamos com o tempo, o tempo avança. Me preocupo com o tempo. Isso. Assim vê-se ao menos o. Não se vê. Não. Não, enxergamos sim. Está pequeno, mas é agora melhor. Agora sim. Agora está rodando para o segundo. Perfeito. Ok. Embora esteja pequeno, não é? Isso. Eu dizia que, e vamos avançar rápido, dizia que estamos a falar de símbolos que identificam uma região, identificam o saber fazer dessa região. Costumo dizer que é uma invenção coletiva, usando a expressão invenção, não no sentido técnico de uma invenção protegida por patente, ou uma obra, não no sentido também da obra de direito de autor, mas uma obra de certa gente. Portanto, um direito que pertence àquela coletividade. Gerando-se aqui um debate interessante que não vou desenvolver, que é saber quem é o titular deste direito, e que está aí no último ponto desse slide, mas que não vou desenvolver, dizia que se prende com a natureza jurídica deste direito, que, do meu ponto de vista, é uma comunhão coletivística, uma comunhão de tipo germânico, diferente da comunhão romana ou da comunhão individualística romana, ou seja, estamos perante um direito, um único direito, e não um conjunto de direitos de propriedade, mas um único direito de propriedade que pertence a toda a comunidade daquela região. É por isso também, do ponto de vista da natureza jurídica deste direito, particularmente interessante a sua discussão, mas que, repito, ultrapassa aqui o nosso objeto ontem. No direito da União Europeia, as menções de origem e indicações geográficas aparecem-nos com três pilares fundamentais, que qualquer um destes pilares daria para estarmos aqui a tarde toda ou o dia inteiro, quase, pelo menos. Um primeiro pilar, um agrupamento de produtores, é uma exigência do direito da União Europeia, o requerente do registro, quem pede o registro tem que ser um agrupamento de produtores, que pode ter diversa forma jurídica, bom, também aqui não vamos desenvolver, e produtores têm aqui um sentido amplo de todos aqueles que estão envolvidos na cadeia de produção do produto. Em segundo lugar, temos que ter um caderno de especificações, que tem que ser bastante detalhado, em particular quanto às características qualitativas do produto e à sua conexão, o link, o chamado link, com a região, quanto aos fatores humanos e naturais que são determinantes para as características desse produto. E um terceiro pilar, que igualmente só este terceiro pilar daria uma outra comunicação, os sistemas de controlo. Tem que haver um sistema de controlo com independência, com imparcialidade, que verifique se o produto em causa corresponde, e digo produto, porque na União Europeia não se admite para já serviços como tendo direito à denominação de origem ou indicação geográfica, mas a produto que esteja de acordo com esse caderno de especificações. Portanto, tem que haver aqui um organismo terceiro que certifique, que controle que o produtor em causa cumpre com os requisitos do caderno de especificações para ter direito a essa denominação de origem ou indicação geográfica. Diga-se que na União Europeia o registro europeu é um registro único, isto é,
todos os produtos que possam ser registados nos termos de direito da União Europeia, registados na União Europeia, não podem ser registados no plano nacional. Só há um registro único. Embora exista um processo que começa no plano nacional e que passa depois para a Comissão Europeia e provavelmente irá passar em breve para o Instituto da Propriedade Intelectual da União Europeia, é um sistema único, como o Tribunal disse num acórdão relativamente recente, é um sistema único, exclusivo e exaustivo. Portanto, não há aqui direito nacional, nem há registros nacionais, temos apenas o registro europeu. Funções jurídicas veremos daqui a pouco com mais detalhe. Temos aqui dois exemplos portugueses, o presunto Barrancos e a maçã Bravos Mofos, espero que estejam a ver, ainda que mais pequeno. E passamos para um bocadinho a história das nações de origem na Europa. Como referi, em Portugal desde 1937 e em particular desde o Código Pré-Industrial de 1940, mas na União Europeia o grande desenvolvimento foi em 1992, já havia alguma regulamentação antes, mas não vou entrar nesses detalhes, foi em 1992 e depois também por influência do Acordo TRIPS da Organização Mundial do Comércio tivemos um grande desenvolvimento. Diga-se que, sendo uma matéria que já estudo há alguns anos, podíamos dizer que há cerca de 30 anos atrás, nos anos 90, tínhamos cerca de 30 países no mundo que protegiam indicações geográficas ou denominações de origem. Hoje em dia são mais de 160, não vou fazer essa análise, obviamente, mas são mais de 160 países no mundo inteiro que protegem indicações geográficas ou denominações de origem, nem sempre com um regime idêntico, obviamente, mas com algumas diferenças, mas de todo modo protegendo sempre. No plano europeu temos uma forte proteção, um nível elevado de proteção, estamos perante direitos para a industrial, indiscutivelmente. A União Europeia apostou muito nestes direitos para a industrial, nas denominações de origem e indicações geográficas, primeiro no quadro de uma política de qualidade, inserida na política agrícola comum da União Europeia, pois inserida numa política de sustentabilidade económica, social e ambiental. Foi, portanto, um caminho difícil, no plano internacional também o foi, não vou aqui desenvolver tudo o que se passou com a Convenção da União de Paris, com o Acordo de Madrid sobre as falsas indicações de proveniência, depois o Acordo de Lisboa, 1958, e o Ato de Genebra, 2015, que foi um progresso significativo, ou ainda os acordos de comércio livre que têm sido celebrados e que muito protegem as nações de origem europeias. A importância, como dizia, é indiscutível e sublinhava aqui, para poupar um pouco no tempo perdido, que estamos perante um símbolo, como dizia, um símbolo de identidade de uma região, de um povo dessa região, da sua cultura, mas fundamentalmente há um aspecto que gostaria de sublinhar. Além de ser um instrumento de concorrência no mercado, é uma marca território. Isto é, entre aspas, isto é, as nações de origem e indicações geográficas não podem sair daquele território. Isto é, um vinho do Porto ou um vinho do Douro não pode ser produzido num outro país onde a mão de obra seja mais barata. Eu posso ser titulado uma marca famosa, de grande prestígio, mas posso produzir o produto ou componentes desse produto num outro local qualquer do mundo, onde seja mais económico, eventualmente violando direitos humanos até. Nas nações de origem, não. O produto é daquela região, tem de provir lá e a riqueza fica lá. Esse é o aspecto mais interessante que a União Europeia sublinha, a riqueza fica na região, a riqueza fica com a população dessa região, contribui para o seu desenvolvimento e por isso, e em particular quando se proíbe as exportações a granel, como é o caso da denominação de origem Porto ou da denominação de origem Douro, o engarrafamento tem que ser feito dentro da região, toda a riqueza fica dentro da região. É de facto um avanço extraordinário. Temos aqui dois outros produtos de sucesso, os ovos moles de Aveiro, que são um doce, para quem conhece, muito bom, ou o flor de sal em Tavira. E saltamos para o ponto seguinte, a relevância económica. Na União Europeia temos mais de produtos agrícolas, dado como disse, só temos produtos e só temos produtos agrícolas. Em breve haverá também registro de produtos não agrícolas, o registro será feito no Instituto da Propriedade Intelectual da União Europeia. Relativamente a produtos agrícolas, temos mais de 4 mil denominações de origem e indicações geográficas e houve um estudo muito interessante da Comissão Europeia, um estudo em 2013 e outro em 2018, qual era o valor que tinham as indicações geográficas, incluindo, obviamente, as denominações de origem. Está aí em inglês o excerto do breve sumário desse estudo, mas sucintamente, e sublinhando apenas dois pontos,
Enquanto que em 2013 o valor dos produtos de animação de origem e educação geográfica era de 54 bilhões de euros, em 2018 é de 75 bilhões de euros. Mas mais interessante, porventura, do que isto é o ponto seguinte, é que foi feita uma comparação entre produtos similares, com animação de origem e sem animação de origem, ou indicação geográfica e sem indicação geográfica. E é curioso verificar que nos vinhos, um vinho sem animação de origem, em comparação com um vinho com animação de origem, o vinho com animação de origem e indicação geográfica custa quase 3 vezes mais do que, 2,8 vezes mais do que um vinho sem animação de origem. Nas bebidas espirituosas é 2,5 e nos outros produtos agrícolas 1,5 mais, ou seja, uma vez e meia mais do que um produto agrícola similar, mas sem animação de origem. É um aspecto muito importante que mostra a relevância económica que as animações de indicações geográficas têm. Importa, permitam um outro exemplo, na animação de origem na região do Douro, as animações de origem em Porto e Douro, neste momento, valem 600 milhões de euros à saída da região. Não estamos a falar do valor no mercado, estamos a falar do valor que o produto tem quando sai da região. E foi um valor recorde no ano passado e o preço continua a subir. Quer o preço por litro, digamos assim, por unidade, quer o valor global. Está sempre em crescimento, todos os anos o valor destes produtos é cada vez maior, pelo menos nos últimos 20 anos tem estado sempre a subir, quer a animação de origem Porto, quer a animação de origem Douro. Estamos a falar de 33 mil viticultores, portanto é um direito, são dois direitos para a industrial, o Porto e o Douro são duas animações de origem, dois direitos para a industrial, que representam 33 mil viticultores e representam 600 milhões de euros, mais 600 milhões de euros no ano anterior, no ano de 2021, e este ano continua a subir. Temos aí mais dois outros exemplos, o Castelo Tentúgal, muito saboroso, e o ananás dos Açores, que é um ananás muito particular, com sabores muito próprios da Ilha dos Açores. Quanto à proteção jurídica, aqui serei mais breve, porque o tempo não o permite, mas temos que proteger este valor, o valor que é a animação de origem, e temos que ter uma proteção forte deste símbolo, que é um símbolo de identidade, é um símbolo atrativo, é um símbolo de uma origem geográfica de um produto, que pode ter bastante reputação, ter um selling power bastante forte, e por isso o enforcement, a proteção, tem que ser bastante grande. Já vamos ver daqui a pouco um ou outro exemplo, também será relativamente breve. Temos dois outros exemplos portugueses, a cereja de Cova da Beira, e um muito recente, o Capão de Friamundo, que é muito bom, diga-se, para quem gosta, obviamente, destes produtos. Avançando para a proteção, bom, tem aí alguns exemplos, não vou referir todos, obviamente nem teremos tempo para isso. Roberto, aproveitando, são 5 minutos, tá? Perdão. Exatamente. Também estou quase a acabar. E, portanto, vou escolher aqui dois exemplos só. Além do nome Porto, tem aí muitos exemplos, o Instituto dos Vinhos do Douro e do Porto tem agido no mundo inteiro, Argentina, Canadá, Uruguai, Índia, China, Singapura, União Europeia, bom, onde for necessário agir, temos escritórios de advogados um pouco do mundo inteiro. Escolhi aqui dois exemplos. O queijo Morbier, que é o segundo exemplo que aí está, que tem uma tira escura a meio do queijo. E há um produtor que não tinha direito a usar a animação de origem, que produz um queijo com a mesma forma, com a mesma aparência, não usa a palavra Morbier, mas tem a mesma aparência, em particular essa linha escura a meio do queijo. E o tribunal entendeu que podia haver invocação da animação de origem Morbier. É muito interessante porque não há nenhuma referência nominativa ao sinal registado, é apenas a aparência do produto que é similar ao produto que está protegido com a animação de origem, e essa aparência não está protegida, nem por design, nem por marca tridimensional, por exemplo, mas entendeu que podia haver evocação. Um outro caso interessante é o champanhe sorbet, que é um gelado, se quisermos, que continha 12% de champanhe. Colocando-se o problema, se podia colocar em destaque a palavra champanhe. Era um produtor alemão de gelados. Este é um problema delicado em que iremos ter uma evolução significativa da regulamentação europeia nos próximos anos, em breve, aliás, proibindo estas utilizações que muito contribuem para destruir o valor da denominação de origem. E destruir em que sentido? Bom,
A União Europeia protege as noções de indicações geográficas contra a usurpação, imitação, evocações, que é um conceito novo, desconhecido do direito de marca, por exemplo, e também proíbe a exploração da reputação, chamada diluição, quer a diluição by blurring, quando o sinal começa a ser usado em diversos produtos ou serviços, ou diluição por tarnishment, quando o produto é de má qualidade, mas em particular, ou seja, provocando associações negativas, em particular quando há um aproveitamento indevido. Tal como acontecia ali no gelado, que dizia de forma destacada champanhe, só porque continha champanhe. O que é que estamos aqui a proteger? Estamos a proteger a selling power da dimensão de origem, estamos a proteger o investimento que foi feito pelos produtores da região. E esse investimento precisa aqui de ser protegido. Não vamos aqui abordar as marcas geográficas, marcas compostas por nomes geográficos e os seus conflitos, são muitos, obra do princípio da distintividade e da verdade que a marca tem de ter. São muitos os exemplos na União Europeia. O tempo não permite. Temos aqui um queijo de azeitão e uma ameixa de Elvas, que é excelente. Para terminar, cumprindo assim com o meu tempo também, as dimensões das indicações geográficas são, de facto, instrumentos na concorrência, não podemos esquecer isso. E são diferentes das marcas, merecem uma proteção diferente do que têm as marcas, sejam marcas singulares, sejam coletivas ou de associação, sejam marcas de certificação, e necessitam de uma perspectiva diversa das marcas, quer quanto à distintividade, quer quanto à tutela da reputação, quer quanto à comparabilidade ou afinidade entre os produtos, e estamos perante um direito que é um direito que pertence a uma comunidade. E que protege o saber fazer, protege essa obra, como dizia atrás, dessa comunidade, dessa região, e o investimento que foi feito, muitas vezes um investimento transgeracional, que foi feito nessa região. E termino com uma imagem da região do Douro, dos socalcos da região do Douro, que demonstra bem o quanto este saber fazer tem de ser protegido, porque aqui está a sustentabilidade ambiental, está a sustentabilidade social, económica de uma região onde seria impossível produzir outro produto que não fosse, neste caso, o vinho. Muito obrigado a todos e fico disponível para qualquer pergunta que haja e, mais uma vez, agradeço o convite que me foi endereçado. Muito obrigado. Doutor Alberto, muito obrigado. Olha, foi excepcional a apresentação aqui no pouco tempo que nós tivemos. Acho que eu fico até um pouco com inveja, no bom sentido, como um bom brasileiro, de saber como vocês desenvolveram e como vocês construíram tudo isso, né? Se a gente tiver um pouco mais de tempo aqui no final, seria interessante a gente tentar abordar como que vocês enxergam a gestão em si do registro em outros países versus o retorno que o registro de outros países pode oferecer para vocês. Então, já deixo uma pergunta aqui no ar, se a gente efetivamente tiver tempo. E agora, rapidamente, vou passar aqui a palavra para a Sheila. Sheila é uma amiga, em primeiro lugar, quero deixar aqui muito claro, ela é analista da Embrapa Amazônia Oriental, é doutoranda e mestre em propriedade intelectual e inovação pelo INPI e mestre em propriedade intelectual e transferência de tecnologia pelo Profinit. Ela, além de graduação em direito, ela possui graduação em letras também. Ela é membro do Fórum Técnico de Indicações Geográficas e Marca Coletiva do Estado do Pará, e do Conselho Regulador de Indicação Geográfica Queijo do Marajó. Tenho certeza que a Sheila tem muito a contribuir aqui e muito a contar para a gente das aventuras dela envolvendo indicação geográfica. A palavra é tua, tá, Sheila? Obrigado, Marinello. Obrigada pela gentileza. Queria primeiro saudar o professor Alberto. Que apresentação maravilhosa. Não tem como não sentir saudade, não vontade de não estar lá no Porto tomando um vinho lá com ele, conversando um pouquinho mais sobre G, né? Infelizmente, essa é a única parte ruim de a gente estar no online, é não ter as degustações, né? E também a professora Patrícia, que sempre traz muita informação interessante, as estatísticas que a Patrícia trouxe acabam corroborando com o que eu tenho a apresentar a seguir. Bom, o primeiro ponto que eu quero frisar para
o pessoal que está aqui na sala conosco, é que eu fico muito feliz de ser a única representante da região norte aqui como um dos painelistas, não só dessa comissão, mas das demais comissões, né? Então, eu fico muito honrada de poder estar contribuindo com o evento da associação nesse contexto, com o olhar da Amazônia, com o olhar do estado do Pará. E eu começo já, quando a Patrícia fala sobre a questão da governança e problemas de governança, eu começo já trazendo três situações muito diferentes aqui do estado do Pará, em relação ao queijo do Marajó, em relação à farinha de Bragança, em relação ao Indira Amaral, que é a indicação geográfica da terra indígena, da terra indígena para Guaraná. O queijo do Marajó, o substituto processual, foi uma associação. Já no caso da farinha de Bragança, o substituto processual foi uma cooperativa. E no caso de Indira Amaral, foi um consórcio indígena. Então, eu acho interessante olhar esses três casos, porque são três naturezas jurídicas diferentes, são três olhares de governança diferentes que acabam reverberando na forma com que o pós-IG ele vai acontecer, né? É muito preliminar falar sobre impactos tanto do queijo do Marajó, quanto da farinha de Bragança, quanto de Indira Amaral, porém, existem impactos, e esses impactos eles precisam ser ditos. O primeiro impacto é muito interessante para a farinha de Bragança, e aí eu desculpa, Marinello, né, você não está presencial, mas a farinha de Bragança, né, que normalmente a gente compra, ela se apresenta assim nas feiras, né? A gente compra assim, você não sabe quem foi o produtor, você não sabe se ela realmente é de Bragança ou não. E quando a gente fala sobre impacto, eu estou falando também sobre a minha relação enquanto consumidora. Enquanto consumidora que quero ter a certeza de que eu estou consumindo de onde realmente está vindo, né? E aí a gente começou a visualizar nesse espaço de tempo curtíssimo entre a concessão da indicação geográfica. Hoje eu tenho marcas de com uma preocupação da correta embalagem da farinha. E aí você já tem agora uma farinha que, no caso, essa é uma marca já local, de um produtor local. E aí eu já vou ter uma diferença de valores, em que essa farinha aqui eu vou comprar aproximadamente por R$7, R$8 o litro dela. E esse litro de farinha aqui eu já consegui adquirir a R$20, porque além de fazer o uso da indicação geográfica, do signo distintivo da indicação geográfica, eles também estão utilizando o signo distintivo brasileiro, que foi instituído recentemente pelo Ministério da Agricultura. Então, a gente começa a visualizar, e isso eu considero um impacto na minha pesquisa do doutorado, esse é um dos indicadores que eu estou levando em consideração, essa geração de novos ativos intangíveis, tanto do ponto de vista marcário, né? Então, a gente viu uma indicação geográfica surgir, depois da indicação geográfica surgir, não, mas ser reconhecida, depois desse produto de origem ter sido reconhecido como uma indicação geográfica, o próprio coletivo começou a tentar se diferenciar entre os demais farinhas, entre os demais farinheiros, e dizer assim, não, olha, a minha farinha é da marca X, é farinha de Bragança, mas é da marca X. E a gente começa a visualizar que ativos intangíveis estão surgindo, e isso, do ponto de vista da relação de consumo, é muito interessante, porque eu estou comprando farinha de Bragança, não estou comprando farinha de Bragança do seu fulano, do ciclano, do beltrano. A gente começa a visualizar essa diferenciação. Isso, do ponto de vista da segurança alimentar, também houve um avanço que, assim, eu fico muito honrada de ter ajudado a colaborar. Em todo o Brasil, nenhuma casa de farinha tinha uma inspeção sanitária de como vamos, uma instrução normativa de como vamos avaliar uma casa de farinha. E aí nós nos debruçamos aqui na Embrapa Amazônia Oriental, ajudando para deparar, conseguir chegar na primeira instrução normativa de casa de farinha. E aí agora a gente tem como fazer a fiscalização das casas com o mínimo necessário para que aquela casa ela seja certificada pela Depará. Porque a gente tem um produto bom, a gente tem um produto de origem, esse produto de origem é reconhecido, mas a gente precisa comercializar. Como eu vou comercializar se ele não tem uma inspeção sanitária?
se ele não tem o mínimo de higiene necessário para isso? Como que a gente vai lidar com isso sem inviabilizar o pequeno produtor? Então, nós conseguimos equacionar para chegar numa instrução normativa, numa sugestão de instrução normativa para deparar aqui para a Agência de Vigilância Sanitária Estadual aqui do Pará, dizendo o que a gente visualiza como mínimo é que seja telado, é que o forro não seja de plástico por causa da alta temperatura, né? E aí a gente conseguiu chegar em aspectos mínimos para que existisse a primeira instrução normativa para casas de farinhas. Então, hoje, o Estado do Pará ele consegue fazer a fiscalização das casas de farinha, e isso é um impacto também normativo da indicação geográfica. Se a gente não tivesse tido reconhecimento da indicação geográfica da Farinha de Bragança, a gente não ia parar para falar em instrução normativa. Hoje, a nossa instrução normativa aqui do Estado do Pará está sendo demandada por outros estados, como do Amazonas e como do Acre, que também possuem casas de farinha e que também precisarão dessas inspeções sanitárias, né? Então, eu também considero isso também como um impacto. Então, a gente tem a relação de consumo impactada, a gente tem segurança alimentar sendo impactada. No caso específico do queijo do Marajó, existe um outro aspecto que também houve já um impacto que a gente visualizou de imediato, foi no aquecimento do turismo na região e num cluster de empreendedoras femininas, de mulheres empreendedoras ali, especificamente no município de Soure, que é um caso muito interessante, porque quem já foi ao Marajó sabe que o Marajó não dispõe de uma logística muito fácil, né? Então, assim, você vem, mas você precisa já estar com a van certinho, você precisa estar com o hotel certo, você não pode chegar e não ter hotel, chegar e não ter van. Então, o que elas fizeram? Essas mulheres se reuniram e elas disseram assim, eu tenho um hotel, eu tenho uma fazenda, eu tenho eu faço uns artesanatos, então vamos se juntar aqui e aí você vai buscar o pessoal que está chegando, você hospeda o pessoal que está chegando, você vai levar o pessoal para a praia, mas na volta da praia já para aqui na minha fazenda para o pessoal já comprar um queijo, ter uma vivência, uma experiência, a gente já vende esse pacote. E essas lembranças aqui, essas blusas, com grafismos marajoara, você já coloca aqui no hall do teu hotel. E aí essas mulheres empreendedoras se reuniram após a concessão da indicação geográfica, se reuniram para começar a empreender coletivamente, né? E isso eu também considero já um impacto interessante, um caso muito, muito bom, não só pelo empreendedorismo feminino, mas de como resolver, já que a cidade não dispõe de uma logística, de um transporte público, não ajuda no turismo, mas o turismo está pujante ali. O Marajó ficou em evidência por conta da indicação geográfica. Como que a gente consegue resolver isso, né? Então, esse também é um aspecto bastante interessante. E no caso de Andira Amaral, tem uma outra situação interessante. Quando a gente está falando de indicação geográfica, a gente está falando do reconhecimento de algo que já existe. Nós não vamos criar indicações geográficas, nós não vamos olhar, deixa eu ver aqui esse produto aqui, esse produto vai virar indicação. Então, existem produtos que são produtos de origem, como, por exemplo, e aí, Marinello, de novo, me desculpa, você não está presencial, a cachaça Tiquira, que é uma cachaça linda, uma cachaça lilás, se você tivesse presencial, eu te dava uma dessa, que é do Maranhão. Essa cachaça ela é feita com mandioca. Ela é feita com mandioca, é uma cachaça deliciosa e é uma cachaça que é muito comum, que é uma cachaça de origem do estado do Maranhão. Você vai até o Maranhão, você toma uma cachaça de Tiquira. Só que o fato de você ter um produto de origem, até esse produto de origem ser reconhecido como uma indicação geográfica, você tem um gap aí. E aí é muito interessante que a professora Patrícia fala sobre os editais, sobre o fomento, sobre a atuação do SEBRAE na busca desses reconhecimentos, desses produtos de origem, como o caso da Tiquira, para que ele deixe de ser apenas um produto de origem e ele passe também a ter o reconhecimento de uma indicação geográfica. Só que no caso específico de Andira Amaral, o que aconteceu? Você visualizou ali um consórcio indígena e esse consórcio indígena ele começou a produzir
Guaraná, focado no atendimento de uma demanda do mercado externo. Eles começaram a produzir Guaraná para exportação. Guaraná com selo Amazônia, com selo indígena, com selo de origem. E esse Guaraná, e esse caso de sucesso dessa comercialização do Guaraná, abre precedente para outros produtos de origem indígena, como é o caso do café Munduruku, por exemplo. Né? Ou ainda, como é o caso, eu não sei, Marinello, de novo, né? Tem uma ação da Três Corações chamada Tribos, que eles vendem, e é a questão da agregação de valor, é um produto de origem, eu não estou falando de uma indicação geográfica, é um produto de origem, em que eles vendem não apenas o café, né? É aquela história do plus a mais, eles mandam para você uma xícarazinha feita também por indígenas, né? Eles mandam um colar indígena junto, né? E o café, que se fosse vendido separadamente custaria entre 20 e 25 reais, né? Que é um café feito por indígenas, é um café de origem, você visualiza que esse combo da xícara com o colar já vai para 120 reais. Né? Então você tem uma baita de uma agregação de valor, né? De um produto de origem, né? Que o mote seria o café, e aí você visualiza uma janela de oportunidade para essas comunidades tradicionais não só dar uso para a terra e evitar e tentar lutar com a maneira de ocupação para que as áreas elas não sejam invadidas, as suas áreas elas sejam produtivas. Né? Então, uma liderança Munduruku diz, ó, a gente começou a produzir café para tentar ocupar as nossas terras produtivamente e isso dificultar o avanço no nosso território, mesmo a gente estando com uma área demarcada, mesmo a gente estando com uma titulação. Então, esse é um ponto que eu considero interessante e eu considero que isso vai ser, já falando de futuro, né, que a Patrícia falando agora sobre o futuro, isso vai ser uma tendência, né, de a gente conseguir visualizar como é um instituto novo, como a Patrícia bem colocou na apresentação dela, de 97 para cá, a gente começa a visualizar que hoje você está tendo o agronegócio, visualizando isso como importante, e a gente tem o Ministério da Agricultura colocando o selo Brasil, né? E aí a gente visualiza esse gráfico pizza que a Patrícia mostrou ainda agora, a gente tem mais de 60% das indicações geográficas, elas são do agronegócio, mas nós não podemos desconsiderar o fato de que no Brasil, por exemplo, isso aqui, lá de Santarém, lá de Arapiuns, também é um produto de origem. Né? E é um produto de origem que nós temos uma associação, que nós temos uma grande produção e que é uma produção também notória ali na região. Então, como que a gente consegue hoje visualizar esses impactos? Né? Porque a gente veio hoje só para em 20 minutos falar de impacto. Né? Como que a gente consegue visualizar esses impactos? Eu consigo visualizar esses impactos na relação de consumo, eu consigo visualizar impactos nessa forma de governança e nessa busca de governança. Né? Isso, ó, fulano digital, usou dessa forma, fez dessa forma, e assim a gente também pode tentar buscar, e essa troca de experiências com IGs de sucesso, com IGs que já estão mais maduras, já tem o seu instrumento de controle mais eficaz, como que a gente também consegue fazer com que isso também reverbere para a gente. Nós temos um outro impacto muito pertinente, que é o caso do mestrado ProfNIT, ele está no Brasil todo, e tem tanto TCC sendo feito voltado para indicação geográfica, voltado para produtos de origem com potencial de indicação geográfica, incríveis. Então, você percebe que nos últimos dois anos, um estado como, por exemplo, o estado do Amapá, que não possui nenhuma indicação geográfica ainda reconhecida, já produziu diversos estudos sobre produtos de origem do estado do Amapá, com potencial para indicação geográfica, quer seja de procedência, quer seja de denominação de origem. Então, o que eu estou visualizando, já caminhando para o fim aqui, né, em relação ao futuro? Editais como o do MEC, que fomentaram que os institutos federais gerassem diagnósticos para as indicações geográficas,
como também a atuação nacional em rede do Profinit, possibilita que a gente saia e que a gente democratize mais as indicações geográficas, e as indicações geográficas elas não fiquem apenas em grandes grupos econômicos, e sim a gente consiga levar para a comunidade tradicional, a gente consiga levar para pequenos produtos, efetivamente que seja um desenvolvimento local, né? Essa agregação de valor e esse retorno financeiro, ele efetivamente ele seja visualizado no pequeno produtor, na região amazônica, que hoje é uma das regiões que menos tem indicações geográficas no Brasil hoje, falando em mapa de indicação geográfica, né? E a gente com um potencial gigantesco, mas o que nos falta? Nos falta estudos, nos faltam diagnósticos e, principalmente, nos faltam profissionais capacitados atuando aqui na região amazônica, né? Então, imagina um evento como esse da BPI, um evento nacional, eu sou a única amazônica do painel, e não só deste, mas de todos os outros painéis. Então, isso é só uma demonstração de que, infelizmente, a gente ainda vai ter que caminhar muito para conseguir chegar num ideal realmente de desenvolvimento. E, para finalizar, dando um pequeno spoiler, que a Patrícia falou que só teve alguns pedidos, ó, em breve, Patrícia, vai estar chegando pedido aí de cerâmica aqui de Icoraci, que é um projeto muito bonito que está acontecendo, que está rolando aqui no estado do Pará, né, na região metropolitana de Belém. No interior do estado do Pará está rolando um projeto muito bacana, e aí, de novo, Marinela, vai ficar sem mel de pirabas, tá? Que é um mel maravilhoso, produzido no Nordeste Paraense, aqui, né? A gente tem também os trançados de Arapiuns, que já está num momento mais avançado, o diagnóstico já foi feito e muito em breve já deve estar com a petição. E Tiquira, no final do ano, também vai estar entrando com um pedido para a indicação geográfica de cachaça de mandioca. Então, pessoal, eu vou ficando por aqui, né? Eu quero também fazer perguntas para a Patrícia e para o professor Alberto, né? A pergunta que o Marinello fez é também a minha, então, se tiver tempo de responder essa do Marinello, eu já vou estar feliz. E eu fico à disposição para a gente depois estar conversando mais, seja por aqui se der tempo, então depois através de uma rede social. Tá? Obrigado. Obrigada. Obrigada, Sheila. Vocês me escutam? Perfeitamente. Sim, te escuto bem. Obrigada, Sheila, por ter trazido toda essa sua experiência, sua vivência prática, né? Eu espero, sinceramente, poder um dia te encontrar e comer com você aí um queijo de Marajó. Eu entendo que ainda existam alguns desafios, como você mesma mencionou, mas a gente percebe, né, as oportunidades e o diferencial competitivo que as IGs podem trazer e trazem para os países em desenvolvimento, especialmente. O alcance que elas têm nas melhorias econômicas e sociais. E também, como você muito bem frisou, que as IGs contribuem para o processo de desenvolvimento rural, né? Eu acho que também para a geração de emprego, a valorização da cultura local. Então, de fato, definitivamente é uma ferramenta muito importante, estratégica para o desenvolvimento territorial do nosso país. Bom, Marinello, não sei como é que você quer agora fazer a dinâmica. A gente tem, eu estou vendo aqui no chat, muitos elogios, muitas considerações, efetivamente uma pergunta. A Sheila, na hora que ela estava palestrando, a Patrícia colocou que está chegando em breve o Café da Três Corações, que virá com a IG Matas de Rondônia, justamente onde o Tribo já acontece, pois ele é parte da IG. E temos aqui uma pergunta, não sei se eu posso fazer, Marinello, repassar a pergunta. Vai e em frente. Tá, então, uma pergunta aqui do Leonardo Cordeiro. Bom, aí eu não sei se é para a Sheila ou para a Patrícia. Essa inspeção sanitária e ou rastreabilidade das IGs brasileiras, como elas são exercidas na prática? Se existe uma padronização desse controle ou depende do setor econômico de cada IG específica? Esse controle não sendo realizado significa uma insegurança
ou riscos à credibilidade das IGs brasileiras? Eu posso falar de uma parte e a Sheila pode falar melhor sobre essa parte da vigilância, né? O INPI ele não tem esse papel de fiscalização e de controle. Então, o controle, de fato, ele é feito pelas IGs. E isso, geralmente, hoje, né, com a normativa em vigor, esse controle tem que estar dentro do caderno de especificações técnicas. Como ele vai ser feito, o que é necessário, quando ele vai ser feito, quem vai fazer. Então, o controle fica a cargo das IGs mesmo. Essa parte de vigilância sanitária não é competência do INPI, é parte da fiscalização do produto. Se for produto, por exemplo, agrícola, aí a fiscalização é por parte do MAPA. Se for outro tipo de produto, são outras regras. O INPI não tem esse papel de fiscalização, de controle, não tem essa competência. Sheila, você quer comentar? Bom, complementando, vou complementar. Vou complementar dando um exemplo prático. Imagina que, por exemplo, para produzir o queijo, independente dele ser de búfalo ou dele ser um queijo de cabra, um queijo, eu preciso evitar que o queijo ele venha com coliformes fecais. Eu quero só queijo, eu não quero nenhum brinde. Né? E isso, independente de ter IG, eu quero só comer queijo. Seja búfalo, cabra, o que quer que seja. No caderno de especificações técnicas, na hora de elaborar o caderno de especificações técnicas, os produtores eles já vão ter que escrever, isso deve estar no caderno de especificações técnicas, dizendo assim, ó, antes de você dar um baninho na vaquinha, né, você limpa as tetas dela, antes de começar a fazer a ordenha, para evitar que venha com brinde. Antes de manusear, lave as mãos. Então, lave as mãos e lave as tetas da vaquinha para você poder ordenhar. Essa é uma ação simples, mas que ela vai impactar na qualidade do leite. Isso, sendo indicação geográfica, está no caderno de especificações técnicas, porque é o mínimo que se pode fazer. O que não quer dizer que essa elaboração foi feita no caderno de especificações técnicas vai ser inviabilizada em relação à fiscalização. A fiscalização sanitária que vai acontecer nas queijarias e que acontece nas queijarias, ela pode ser muito mais rigorosa do que o que está no caderno de especificações técnicas. Então, no caderno foi colocado, ó, higienize a mão, higienize o animal antes da ordenha. Porque essa ação, ela diminui muito a produção de coliformes fecais no queijo. Só que a vigilância sanitária, ao fazer a fiscalização, diz assim, ó, mas o nosso padrão aqui do estado do Pará, por exemplo, é que além de lavar a mão, além de higienizar, você tem que fazer tal coisa, você tem que adotar mais um procedimento X. E esse procedimento X é uma especificação, é uma instrução normativa de higiene, de sanidade da fiscalização. Da mesma forma acontece no caso da farinha. Como a gente não tinha uma regra de como ia fiscalizar a farinha, você tinha casos em que a produção de farinha estava sendo feita e tinha um cachorrinho passando do lado do forno e tal, um gatinho passando ali pelo lado. Então, virar e falar na fiscalização, na instrução normativa da fiscalização, dizendo assim, ó, eu quero tudo telado para nenhum animal estar na área em que está sendo produzida a farinha, isso é uma instrução normativa da vigilância sanitária. Pode ser que esteja no caderno de especificações técnicas? Pode, mas não estando, a atribuição não é do INPI e a atribuição de fiscalização para a segurança alimentar é, no caso aqui, se tratando de vegetal, a Depará ou o Ministério da Agricultura, dependendo da atribuição. Eu queria só complementar. O que geralmente vem, o mais comum que vem no caderno de especificações técnicas, é justamente dizendo que o produto será produzido de acordo com a legislação em vigor específica para aquele produto. Então, não vem a descrição de todos os detalhes e o INPI não vai verificar em loco se todos os detalhes estão sendo cumpridos. Mas, praticamente, em todos os cadernos vem dessa forma, dizendo que tem que ser produzido de acordo com a legislação específica para aquele produto. Na verdade, a gente, na verdade, já está abusando um pouco do tempo aqui, mas eu gostaria de ter a oportunidade de ouvir o doutor Alberto, porque ele tem uma experiência diferente da nossa, né? E o fato é o seguinte, eu quero evitar autoelogio, mas não tem jeito, Andréia.
e também a nossa colega Mariana, que não pôde estar presente hoje aqui, que ajudou bastante na construção aqui desse painel, porque a gente, na verdade, conseguiu atingir o objetivo que era colocar a visão do INPI, colocar uma visão prática aqui do Brasil, Sheila trouxe diversos exemplos, e colocar uma visão, ainda que com o tempo curto, europeia do Dr. Alberto. E aí eu gostaria de aproveitar aqui e reiterar aquela pergunta que eu fiz no início, no final da sua palestra, Dr. Alberto, porque hoje, como a Sheila colocou e como a Patrícia colocou também, o Brasil está numa expansão, ele está começando agora. E como identificar para essas associações que são pequenas, que começam regionais, como identificar e como gerir orçamento para isso, imaginando que esse produto pode... A vantagem da extensão do direito que tem aqui no Brasil para outros países, como fazer essa avaliação do custo do investimento versus o retorno que é possível. E se a gente ainda tiver tempo, tem dois ou três questionamentos aqui para o senhor também. Mas vamos por esse primeiro. Muito bem, muito obrigado. Eu já tomei nota aqui das outras perguntas, aliás, algumas feitas por, já posso dizer, alguns amigos que já nos conhecemos há muitos e muitos anos de outros encontros. Começando pela sua pergunta e antes de ir às outras, tentando ser breve. Obviamente que o processo de proteção no exterior, ou seja, fora do país de origem, depende do valor que tem a denominação de origem e da capacidade financeira, naturalmente. Se aqui a denominação de origem Porto ou Douro, porventura, não é bom exemplo, porque nós temos um orçamento de 10 milhões de euros anuais, o que nos permite estar a registar, a contestar ações judiciais no mundo inteiro, na verdade, sempre que é necessário, temos escritórios de advogados um pouco em todos os continentes. Não é exemplo, porque o vinho do Porto se vende para 130 países, o vinho do Douro para 107 países. Qual é o retorno? O retorno é sempre uma perspectiva de mercado. Eu comecei a trabalhar nisto há lá vão 20 anos e defini uma estratégia na altura de países. Comecei pela União Europeia, onde tínhamos alguns problemas de proteção e de registro. Passamos depois para fora da União Europeia, para onde? Para os países mais importantes, como o Canadá, como os Estados Unidos, como o Brasil, e fomos alargando. E hoje já estamos em países para onde não vendemos praticamente nada, só que queremos o nome protegido. E temos meios para isso. O retorno do investimento qual é? É a reserva de um nome e evitar que ele seja considerado um termo genérico mais cedo ou mais tarde. Há sempre esse risco quando o nome começa a ser usado livremente e depois quando queremos ir para esse país proteger o nome já é tarde demais porque já é usado livremente. E, portanto, há que estar atento não só ao mercado, à evolução do mercado e ao valor e à reputação que o nome vai tendo, mas também aos riscos de não proteger. Obviamente que aqui há uma questão orçamental, como dizia, é preciso ter receita. No caso, boa parte das regiões europeias, os produtores pagam um certo valor pelo controle e pela certificação. No caso, pelo Instituto dos Vinhos do Douro e do Porto, os nossos 10 milhões são pagos pelos produtores. Não há um cêntimo do orçamento de Estado. É tudo pago pelos produtores e pelos comerciantes, obviamente, que pagam uma taxa em função do volume de produção e do volume de comercialização. Uma taxa de controle e certificação, que depois é usada também para a proteção, é usada para a promoção, igualmente. E repito, o retorno é muito grande, porque estamos a dar cada vez mais... É como uma marca, né? Temos que proteger esse símbolo que é a denominação de origem. Agora, é um processo progressivo, obviamente, e é um processo que demora o seu tempo e é preciso ver os recursos que cada denominação de origem tem. Talvez só duas ou três notas sobre algumas perguntas que foram feitas, sem prejuízo, podemos voltar aqui se tivermos tempo. Indicações geográficas não agrícolas, está para muito breve o regulamento, já foi aprovado no Parlamento Europeu. Teremos indicações geográficas não agrícolas na União Europeia a registar no Instituto da Propriedade Intelectual da União Europeia. Não serviços. Serviços não está previsto no plano europeu. Quanto à proteção da paisagem, na região do Douro é património da humanidade, portanto é classificada pela Unesco e as fotografias que viram ou que não viram tão bem quanto eu gostaria, mas é património protegido pela humanidade. E obviamente que, nessa mesma pergunta, qual é o valor? O valor é imenso, uma parcela dentro da região, uma parcela com vinha dentro da região, tem um preço completamente diferente se estiver fora da região.
tal como está a acontecer ou acontece no Champagne, também está a acontecer na região do Douro. Ter uma parcela dentro da região tem um valor, ter uma parcela, um imóvel rústico fora da região, o valor é muito inferior. O turismo tem se desenvolvido de forma extraordinária, é uma região que está a crescer imenso nos últimos 20 anos, tem hotéis de grande luxo, que não tinha há 20 anos atrás. E terminava, salvo se houver mais questões, com os controlos que falavam há pouco. Da experiência que eu tenho tido no Brasil, de muitas vezes que já estive, haverá muito trabalho a fazer em matéria de controlos. Há excelentes produtos, extraordinários produtos, de excelente qualidade. Qual é a relevância do controlo? A denominação de origem Porto é considerada pela Comissão Europeia como a que tem mais controlos na Europa. E poderão dizer, mas os produtores querem ou não querem esses controlos? Querem. Querem e estão dispostos a pagar por isso. Porque se houver um produtor que produza o vinho do Porto sem obedecer às regras, vai estar a prejudicar toda a imagem coletiva. Então, se houver basta um, que coloque um produto de má qualidade no mercado, isso vai afetar a imagem de toda a dimensão do risco. Portanto, os controlos são essenciais. Há muitos modelos, não temos tempo aqui para estar a desenvolver, há muitos modelos privados, públicos, semipúblicos, há muitos modelos, há autocontrolos também, obviamente, mas é um aspecto muito importante para nós, porque é a única forma de assegurar o valor, desde logo internamente, não aparecer no mercado um produto que não cumpra com o caderno de especificações, isso é grave. Que afeta a imagem de toda a denominação de origem. E por isso nós fazemos muitos controlos porque os próprios produtores e comerciantes o querem. E não vou alongar mais, salvo se houver mais. Eu queria fazer só uma complementação sobre essa última fala do professor Alberto sobre os controles. Eu mostrei naquele slide sobre o selo brasileiro, né? Que ele entrou em vigor recente. Mas, decorrente dele, existem outras ações a serem feitas ainda. Está em estudo, um grupo de trabalho estudando justamente essa parte do controle, que é justamente, inicialmente, para identificar como eles são estão acontecendo nas IGs registradas hoje e trazer novas informações e desenvolver justamente essa parte do controle, que realmente ainda é uma situação, é um dos desafios que o Brasil ainda tem a enfrentar. As indicações geográficas têm essa dificuldade, que é, sendo um direito coletivo, a gestão nem sempre é fácil. Isto demora algum tempo até estar tudo a funcionar bem. Mas a evolução que o Brasil tem tido, daquilo que eu vou conhecendo, é extraordinária, isso indiscutivelmente. Bom, infelizmente estouramos aqui o nosso tempo, ao mesmo tempo fico muito feliz pela audiência que nós alcançamos. Quero agradecer bastante, doutor Alberto, professor Alberto, tem duas perguntas aqui que ficaram no ar, infelizmente a gente não vai conseguir repassá-las, mas eu tenho certeza que o Fabrício e o Roner podem passá-las a você de forma por e-mail e eu estou certa que você vai respondê-las da melhor forma possível. Então, só tenho a agradecer, aprendi muito, né? É um tema delicioso, como eu falei lá no início, e em nome da nossa comissão, mais uma vez agradeço a participação de todos vocês, dos palestrantes, da audiência, e deixo aqui o convite, né, Marinello, para quem quiser, para quem desejar participar, contribuir com a nossa Comissão de Indicação Geográfica da BPI, fiquem à vontade, podem passar um e-mail para nós e vai ser um prazer, é sempre bom cada vez mais a gente ter contribuições de todos e de todas, então deixo aqui o meu abraço, muito obrigada. Obrigado. Obrigado. Obrigada, a todos. Bom dia. Temos muito o que fazer aqui. Obrigado. Bom dia. Bom dia. Obrigada, pessoal. Bom dia. Bom dia. Bom dia. Bom dia. Em suas 39 primeiras edições, nosso congresso foi presencial, com grande sucesso. Veio a pandemia. O desafio de realizá-lo à distância mostrou-se uma oportunidade. Aprendemos a tirar partido da internet e repetimos o sucesso. Agora, para nossa imensa alegria, o pior da pandemia parece ter passado. Assim, podemos voltar a nos encontrar. E vamos comemorar isso no maior centro de negócios da América Latina, na cidade de São Paulo. De dura poesia concreta e discreta beleza. Do ano que se comemora o centenário da Semana de Arte Moderna de 1922.
Frente a acontecimentos recentes no mundo das artes, como os NFTs, e frente à perspectiva de realidade virtual e a realidade aumentada virem a fundar uma nova internet, certamente teremos muito o que discutir. Como sempre, vamos tratar de todas as novidades no campo da propriedade industrial, pois sabemos que marcas, patentes e desenhos industriais ocupam lugar de destaque no mundo em transformação. E vamos festejar a possibilidade de voltarmos a nos ver frente a frente. Depois da experiência remota bem-sucedida, quem, por qualquer motivo, não puder estar em São Paulo, não ficará excluído de nosso congresso e poderá interagir com os presentes. Todos poderão assistir a todas as sessões simultâneas no momento que convier, pois o Congresso Internacional da BPI de 2022 será híbrido, como os novos tempos estão a permitir. E todas as sessões ficarão disponíveis na internet como desejam os nossos associados. É um novo desafio, mas estamos confiantes no sucesso. Afinal, São Paulo sempre foi palco de imensos desafios, da expansão de nosso território à independência, do sucesso de nossa indústria à grande revolução verde que impulsiona o Brasil e da afirmação de nossa cultura e nossas artes. A fronteira agora é no universo virtual e no ambiente de negócios que nele se constrói, totalmente dependente da melhor regulação possível da propriedade intelectual. Se preparem para as discussões instigantes do Congresso Internacional da Propriedade Intelectual da BPI. Será uma grande confraternização. Não perca!